praticamente metade da temporada de Mythic Quest e eu só vi muita briga até agora. Meu Deus, o que tá acontecendo com essa série? Not today. Avengers! Oi, chuchus, como vocês estão? Bom, pra quem não me conhece, eu sou a Carol e eu sempre tô trazendo vários vídeos legais aqui pra vocês. Então é melhor se inscrever, deixar seu like aqui embaixo, comentar e ativar todas as notificações, porque assim que sair um vídeo novo você vai ficar sabendo. Depois de assistir a primeira temporada, que inclusive já tem vídeo dela aqui no canal e o card tá aqui pra você assistir, eu fiquei assim, nossa, vai ser totalmente diferente, outra pegada, e eu já tinha até falado pra vocês do que eu achei do início da temporada aqui no canal. Mas eu não esperava que esse episódio fosse, tipo, tão desenvolvedor. Porque assim, pegou todos os personagens principais da trama, basicamente, mostrou qual era o problema de cada um e qual era o conflito de cada um nesse episódio e basicamente, como é que eles vão resolver isso no decorrer da temporada, que é o que vai acontecer, acompanhando o roteiro, eu acho que é isso que vai acontecer. Mas o que mais me incomodou, mas assim, mais como alguém que estava acompanhando os personagens e acabou se apegando, né, não como uma pessoa que vê ali e não entende nada, foi em relação ao conflito entre o Ian e a Poppy. Eu fiquei, gente, por que vocês ainda estão brigando? Um precisa do outro, vocês trabalham ótimamente juntos. E eles ainda estão nesse conflito de tentar, né, agradar ali os superiores, né, tentar fazer com que o jogo funcione super bem. E é claro que não entendi muito bem qual foi a resposta do Ian pra Poppy, mas deixou ela bem chocada, né? Ela com certeza não estava esperando a resposta dele no episódio e eu achei muito, sabe, bem jogando as limpas, mas ao mesmo tempo de, nossa, você falou isso, meu Deus, quem é você? Eu fiquei basicamente assim depois que acabou o episódio. Então, basicamente foi pra jogar um monte de roupa suja na máquina e provavelmente até o final da temporada todo mundo vai estar lavando essas roupas. Comenta aqui embaixo o que você achou do episódio, o que você tá achando da temporada. E se você ainda não assistiu Mythic Quest, você não sabe o que você tá perdendo, que é uma série maravilhosa do Apple TV Plus. Não esquece de deixar aqui seu comentário, como eu acabei de falar. Acompanha a gente lá nas redes sociais e até o próximo vídeo. Tchau!